John McCride. Nunca tentou nada comigo. Jeff Malick. Não é seu estilo. Jack Mattson. É gay. Quem é o rapaz que te enviou o vírus de computador? É, Beck Broda. Porcaria. JM, JM. Jeremy Melton? Quem é Jeremy Melton? Tô brincando. Não! Quem é Jeremy Melton? Não se lembra? Sexto ano. Pervertido, 30 quilos. Dentões, você tá linda, Paige. Será que ele ainda tá na cidade? Lily, eu tô brincando. Eu sei, é que... O que aconteceu com ele, hein? Eu não sei, mas que importância tem? Nenhuma.